E fala, meu irmão, beleza? Tinha aqui pra vocês mais um vídeo, mais uma gameplay comentada de Call of Duty no canal. E dessa vez, eu tenho pra vocês um Kill Confirmed Summit utilizando a grande ABR-223. E cara, essa arma me deixa feliz, velho, sinceramente. Porque ultimamente eu tô jogando com armas bem ruins, né? Porque eu estou indo atrás de desbloquear Dark Matter. E essa arma mata muito, cara, muito mesmo, ainda mais hardcore. Então meio que ela tá limpando um pouquinho da minha consciência. Eu tô conseguindo pegar bons kills aí, boas partidas. Porque enfim, né, a gente acaba ficando negativo em vários momentos, utilizando essas armas ruins, velho, tipo as snipers, velho. Tá sendo um sofrimento pra liberar esse negócio. Mas, trazendo pra vocês hoje, galera, um 63/4, sim, eu destruí nessa partida, posso deixar bem claro aqui que vocês vão ver vários kills, principalmente aí, vindo das minhas killstreaks. Porque, enfim, né, equipe de ataque e o ataque helicóptero fazem um estrago sensacional, ainda mais em Summit, né. E eu estava jogando contra gringos, né, como falei pra vocês, a minha preferência no hardcore é jogar contra gringos, mas o comentário do vídeo de hoje não vai ser muito relacionado com essa gameplay. Na verdade, vai ser muito mais voltado pros comentários no último vídeo, porque eu percebi que teve uma pequena discussãozinha ali, teve uma galera que expôs opiniões um pouco inflamadas, talvez. Mas, basicamente, o vídeo tá sendo motivado por esse comentário aqui, que foi desse cara que ficou um pouco puto, né, que foi o cara que me matou, no final das contas, na minha última gameplay, né. E eu quero deixar bem claro de que não, cara, eu não tenho nenhum remorso do que você fez comigo, tá, eu tô tranquilaço. Na hora eu fiquei um pouquinho puto, tá, eu quero até pedir desculpas pra vocês pelo termo, né, talvez, porque de fato eu acabei te ofendendo, né, te chamando de babaca, mas era o calor do momento, tá, me desculpe, não era, meio que não era esse termo que eu queria utilizar, mas... Isso, esses comentários, eles basicamente explicitam, né, um pouquinho de como funciona a nossa comunidade, né, as pessoas que querem ensinar as outras como é que tem que se jogar Call of Duty, tá. Eu já sou um cara mais velho, eu já tive vários problemas com Call of Duty, eu já me irritei muito com campers, mas hoje em dia eu cheguei à conclusão de que, cara, eu não tenho mais paciência pra isso, tá. Se o cara quiser jogar camperando, se o cara quiser jogar rushando, enfim, a vida é do cara, entendeu, o videogame, o intuito final do videogame é se divertir, né, como eu comentei no último vídeo, como eu não gosto de jogar com brasileiros no hardcore, eu basicamente mudei, jogo contra gringos, né, porque enfim, eu não quero ficar me irritando, não vou ficar fazendo vídeo aqui, chorando, então, imagina, cara, você falou que você mata os caras, quando você vê um camper, você mata ele porque ele te irrita, ou porque você acha errado, né, o modo como a pessoa se joga, né. Imagina eu, cara, que tem um canal com quase 8 mil inscritos, se eu fizesse todo dia um vídeo aqui dos campers que me matam, tá, não ia ser uma coisa legal, entendeu, eu ia acabar sendo um cara chato, querendo ensinar as pessoas, enfim, pelo menos não é o tipo de coisa que eu costumo fazer. E enfim, né, eu acho que cada pessoa tem o direito de jogar da forma que quiser. Eu tenho uma certa sorte, porque no fim das contas eu tenho um canal no YouTube, então eu acho até que ele foi um pouco leviano em falar que eu sou um cara camper, porque enfim, você tem 7 anos de vídeos aí no canal. Pra quem não sabe, sim, eu faço vídeos desde o Modern Warfare 3, então desde 2011, então tem 7 anos de conteúdo aí pra você tirar suas conclusões, não só por uma gameplay ou outra, pela forma que eu joguei. Inclusive eu recomendo o vídeo que eu fiz na época do WW2, né, que eu comentei um pouquinho a respeito da movimentação inteligente, né, como eu faço muito, principalmente no hardcore, né, que é um modo que você precisa ter uma certa atenção nas coisas que você faz, porque, enfim, né, enfim, é isso que eu queria falar, sobre essa, porque eu acho que isso traz muita toxicidade, tá, saca, pra comunidade, o pessoal se xingando, e acho que isso não é legal, tá, já fui assim, mas hoje em dia eu sou bem mais tranquilo e tenho minha consciência bem mais de boa. E queria mandar um abraço pro pessoal aí da GNR, o pessoal também do NOG, porque, enfim, eu sei como é complicado, né, você ter um clã hoje em dia, e você manter, e você, enfim, você tem regras, e você quer que as pessoas sigam, e acaba que pessoas acabam sujando, entre aspas, tá, o nome das instituições, né, nos lobbies. Mas eu tive, inclusive, vários problemas com o pessoal do NOG, tá, isso acaba se ligando bastante, principalmente na época do Black Ops 2, quem já conhece o canal uns tempos aí, naquela época, né, que eu era um cara bem pub stomper, tá bem ligado em relação a isso. Mas hoje em dia eu sou tranquilo, tá? Eu sou de boa, eu quero mandar um abraço aí, tomara que vocês continuem aí com o clã de vocês durante muitos anos aí, e que possam representar a nossa comunidade muito bem, tanto aqui dentro aí, quanto lá fora, né, galera? Mas, como vocês podem estar vendo aí, tô matando vários inimigos, tá sendo sensacional, cara. Eu consegui pegar um spot muito bom aí, olha só, velho, esse spot é genial, tá ligado? Se você ficar se movimentando ali em volta ali, nesse lugar da Summit, você pega vários, mas vários kills mesmo. E hoje eu acabei desbloqueando o Gold, né, pra essa arma aí. Inclusive, era o último fuzil tático, mas é porque como eu fiz prestígio, né, eu até coloquei, de certo eu devo ter colocado algumas imagens aí antes pra vocês, porque eu finalmente cheguei no prestígio 10 do Black Ops 4, então digamos que o sofrimento do prestígio, ele acabou. Então eu só tô esperando chegar no nível um pouco mais alto pra poder, enfim, continuar as challenges, e eu já desbloqueei, basicamente. Só falta aquelas challenges lá de pegar 50 kills com attachment, enfim, né, cara.
Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, principalmente do meu comentário. Se você gostou do vídeo, não esquece de dar o like, não esquece também de me seguir no Twitter, curtir aí nossa fanpage no Facebook, os dois na descrição. E é isso aí, cara, não levem jogos muito a sério, tá? Vamos se divertir e é nóis, tamo junto, guys. I'm gonna